É isso aí, pessoal. Sábado, 27 de junho de 2015. Santos, Ponta da Praia. Olha só, final de tarde. A gente aqui no deck do pescador, em Santos. Navio indo embora e o sol também indo embora. Chegando ali uma escuna. Pessoal pescando. Enfim, cenas santistas deste final de tarde. Vamos dar uma olhadinha aqui, o navio. E ali vai aparecer a Fortaleza de Santo Amaro da Barra Grande. Demais esse visual, né? E olha só, final de tarde, o sol indo embora e as pessoas aqui, algumas pescando, tirando fotos, conversando, aguardando a melhor imagem, e assim vai. Bonito, né? Isso aí, Santos é assim, e a gente tem esse momento aí muito legal de acompanhar o pôr do sol e o final de tarde aqui na ponta da praia. Tirando uma foto aqui. Qualquer foto, né? Lugar aqui tão bonito que qualquer foto que a gente tira sempre vai ficar muito bonito, né? É isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, um pouquinho da cidade neste já inverno santista, aqui na ponta da praia em Santos. Valeu, grande abraço e até a próxima.